Olá meus bezonguinhos e minhas bezonguinhas do YouTube. Tudo bem com vocês meus amores? E o destaque da semana da Ana Morgana é o seguinte: seus lábios dizem quem você é. O formato da sua boca revela traços da sua personalidade. Você sabia que nasce com determinadas particularidades e que, cada uma delas, revela traços da sua personalidade. Se gosta de fazer testes de personalidade, experimente este certamente ficará agradavelmente surpreendida com os resultados. Veja com atenção essas imagens e identifique quais os lábios parecidos os seus. 1. Lábios finos. Você é uma pessoa que não precisa dos outros para se sentir realizada. Apesar de reservada e de conviver bem com a solidão, os amigos te acham divertida. A sua relação com o dinheiro e os negócios não é das melhores, porque apesar de admitir que precisa deles, não se sente confortável administrá-los. 2. Lábios grossos. Você é de uma sensualidade estonteante. Busca prazer e satisfação em tudo o que faz. Para ti, os dias só fazem sentido, se vividos plenamente. 3. Lábio inferior fino. De temperamento passional, você age conforme os impulsos. Quem te conhece, ou te ama ou te detesta. Pessoa de poucas palavras, muito incisiva, tem dificuldade em lidar com as coisas materiais. 4. Lábio inferior grosso. Você é intuitiva, amiga do seu amigo e gosta de se comunicar com as outras pessoas. No entanto, não é efusiva na demonstração dos afetos. Gosta de comer bem e de coisas concretas e estáveis. 5. Lábios equilibrados ótima conselheira, você é paciente e gosta de ouvir os outros. Tem um forte senso de ética e justiça e quando define os seus objetivos, dificilmente perde foco. 6. Lábios retraídos Introvertida, é com dificuldade que expressa os seus sentimentos. Porém, quando se apaixona, a sua capacidade de entrega é total, tornando-se uma pessoa inesquecível para quem a conheceu. E vocês, o que acham? Deixem os seus comentários e não se esqueçam de se inscrever no canal. Ativem o sininho para receber nossas notificações. Por enquanto é só. Muito obrigada a todos. Um abraço da Ana Morgana, e até mais.